Hoje meditar sobre orar é confiar e se achegar a Deus experimentando o seu cuidado diário. Essa frase tirei da frase de Timothy Keller, que é um escritor muito famoso no mundo inteiro, e também essa frase está no livro Páginas de Ouro da Oração, que o editor Sames Richard compilou. E ali, olha, toda vez que eu vou procurar uma frase, que eu estou procurando uma frase nova, mas como tem, né? Desde Spurgeon até esses escritores atuais, tem sempre alguém falando uma coisa que eu penso assim, eu nunca vi isso, nunca pensei nisso, né? Porque, como a gente falou, a palavra de Deus é viva. Então, qual é a frase? A frase do pastor Timóteo, ele é escritor, diz assim: orar é o caminho para experimentar a confiança poderosa de que Deus cuida bem de nossa vida, de que as coisas ruins serão para o bem, de que as boas não nos podem ser tiradas e de que as melhores ainda estão por vir. É claro que só essa frase é uma síntese de muitos textos bíblicos, né? Quando você conhece a Bíblia toda, você lendo, você já pode pensar numa frase que é bíblica, né? Um texto bíblico e que é verdadeira. Eu coloquei aqui como texto base Deuteronômio 32:10. Quando Moisés estava falando com aquela geração que ia entrar em Canaã, então Deuteronômio, a gente sempre lembra que foi escrita, Moisés entregou para aqueles filhos que tinham menos de 20 anos no deserto, que agora estão lá com seus 60 anos, alguns com 50, outros com 30, né? E aí, os que foram nascendo depois, né? Durante o deserto, estão lá com 40, 30, 20, a criançada também está lá. Então, assim como em Êxodo, capítulo 20, ele entregou as tábuas da lei e o mandamento, também Deuteronômio, lá no capítulo 5, está ele repetindo as tábuas da lei, ensinando aquela nova geração os mandamentos de Deus e tudo resumido ali em Deuteronômio. E é nesse livro de Deuteronômio que Deus, através de Moisés, lembra isso. Verso 10, Deuteronômio 32, 10. Deus o encontrou perdido numa terra deserta, inóspita, numa região onde viviam animais ferozes. Achegou-se a Israel e dele cuidou, protegeu-o como a pupila dos seus olhos. Eu destaco a última parte desse versículo. Quando Deus encontrou Israel, né? Quando Deus cuidou de Israel, tirando lá do Egito, levando para o deserto, fazendo. Dele cuidou, protegeu como a pupila dos seus olhos, né? Como a menina dos seus olhos. Acho que a parte que a gente mais defende é a menina dos olhos, né? Uma ventania, qualquer coisa, um chuvisco, a gente já fecha para proteger. Acho que a coisa mais protegida do nosso corpo é a menina dos nossos olhos, né? Então, esse texto de Deuteronômio 32, Deus estava falando que escolheu Jacó, lá no versículo 9, que ele estava perdido. E no versículo 11, falando desse cuidado, ele fala: assim como a águia cuida da sua ninhada, dos seus filhotes, até estende as asas para apanhá-los e carregar sobre ela, né? Sobre as asas. É uma coisa linda. Se você tiver a oportunidade de ver filme que mostra alguma coisa científica de biologia sobre aves, e encontrar sobre águia, é muito lindo. E a Bíblia usa muito a figura da águia para mostrar que, como Isaías, né? Quem espera no Senhor renovará suas forças, subirá com asas como águia, né? Viver nas alturas, na proteção dos penhascos, na segurança. E aqui Deus falando que, assim como a águia cuida dos seus filhotes, que é um cuidado extremo, né? Perfeito, ele cuida de nós. Então, primeiro aqui, orar é confiar, né? A gente sempre está lembrando isso, e eu destaco esse salmo que nós lemos, o Salmo 17, o versículo 8. Protege-me como a pupila dos teus olhos. Então, orar é confiar. Quando a gente ora, a gente está confiando que Deus nos protege, que Deus nos abriga debaixo das suas asas. Então, o salmista Davi fala no versículo 8: abriga-me à sombra das tuas asas protetoras.
Orar é confiar. Isso a gente já sempre está falando aqui. E orar não é só confiar, é se achegar a Deus. Se achegar a Deus. Em Oséias, capítulo 11, versículo 3, o profeta fala: eu ensinei Efraim a andar, eu o carreguei no colo. Acho que a expressão de se achegar mais forte e linda que nós temos é esse negócio de carregar no colo, né? Da domingo eu estava segurando a Luísa aqui, né? Ajudando um pouco aí a Priscila, segurando, né? No colo. Né? O colo é o exemplo do achegar mais próximo, né? A gente conhece desde que a gente estava no colo da mamãe ou do papai, ou a gente pega um filho, ou a gente pega um neto, né? Então, essa ideia que o Oséias está falando é uma ideia de intimidade, nos achegar a Deus com intimidade, né? Estar no cuidado do seu colo, dos seus braços. E Oséias fala que esse é o cuidado de Deus para curar, para zelar do seu povo. Então, vale a pena a gente se achegar a Deus, né? Orar, se achegar a Deus com intimidade, né? Isso é confiança com intimidade. E terceira coisa aqui que eu quero destacar é que orar não é só confiar e se achegar a Deus, mas é experimentar o cuidado de Deus no dia a dia, né? Se a gente só orasse, só confiasse, só se achegasse a Deus e não experimentasse o cuidado de Deus, seria como uma reza. Eu vou cumprir o meu dever lá na igreja, vou rezar, né? E vou contar com a sorte. As pessoas que rezam geralmente falam muito em sorte. Nós não. Nós confiamos no Senhor, por isso nos achegamos a Ele, temos a certeza que Ele nos acolhe e Ele vai cuidar de nós, vai curar, vai zelar de nós como a menina dos seus olhos. Então, a consequência é que vamos experimentar o seu cuidado diariamente, nas nossas necessidades diárias. Isaías 63. Isaías fala no versículo 9 sobre o anjo, sobre a presença do anjo salvando o seu povo. Então, quando às vezes eu oro em casa com a Cidinha, né, eu lembro: ó, Senhor, que o teu anjo continue acampado ao nosso derredor, né? Oro pela família dos irmãos, aí a gente ora pelos nossos parentes, porque a presença do anjo, ela é uma promessa de Deus. O salmista fala, né? O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que os temem, né? E os livra. A gente estuda pouco sobre anjos, né? Angiologia passou a ser uma disciplina em alguns seminários, para que os pastores, né, aprendam mais sobre os anjos. Hebreus fala que os anjos são ministros de Deus enviados para cuidar de nós, nós que vamos herdar a salvação. E uma vez eu escutei o testemunho do pastor William, quando ele era executivo do Mato Grosso do Sul. E executivo, eu já fui para o seminário, sei que é isso, viajar muito, cansa, né? Como aconteceu com o pastor Samuel Martim, estava chegando perto de Sinop, voltando numa viagem, sofreu um acidente, porque dormiu, cochilou, né? Cansado, viaja muito, e numa retona assim dormiu. O carro saiu fora da estrada, tá, deu um pulo, deu uma piruleta, chegou em casa ensanguentado, mas foi só um pequeno trauma no cérebro. Mas que perigo, né? Que perigo. E no caso do pastor William, voltando lá no caso, talvez seria fatal. Ele estava indo no carro, dirigindo, e dormiu no volante. E ele contou que quando ele acordou, a buzina do carro estava assim, pá! E ele falou: ele não buzinou, ninguém buzinou. Ele falou: o anjo do Senhor acordou ele com a buzina. Então ele fala que o anjo acordou. Podia ter sido uma coisa frontal, né, com um caminhão, outro carro que vinha, porque ele estava indo na contramão. Então, realmente os anjos estão ao nosso redor, como ditado popular, né? O anjo da guarda da criança, né? Jesus falou, né? Seus anjos sempre veem a face de Deus, então, para não escandalizar as crianças. Hoje é dia das crianças, né? E a gente, domingo eu falei, por exemplo, a denúncia da ex-ministra da pasta do Ministério da Mares, né? Ministério da Direitos Humanos, né? E aí a Xuxa já começou a querer fazer um impeachment dela antes dela assumir como senadora. Ajuntou uns intelectuais lá, uns atores, né? Só que hoje o próprio Ministério de Direitos Humanos
falou que é verdade, que há provas, né? Então, esse povo quer defender pedofilia, quer defender abuso de criança, ela se levanta para fazer uma denúncia grave que o Brasil precisa cuidar das suas crianças, né? E se levanta gente infernal. A gente sabe que a Xuxa, segundo se conta, né? Ela foi abusada quando era criança, ela também abusou de meninos, né? Fez até filme, todo mundo sabe disso, dos filmes que ela fez, de pornografia com criança. Isso é pedofilia, é crime, pedofilia é crime, né? Então, tem gente que se levanta contra uma mulher dessa, que está defendendo as crianças, né? Defendendo a família. E esse é o mundo que a gente vive. Então, Jesus falou, olha, quem escandalizar uma criança, cuidado, os anjos que cuidam das crianças sempre veem a face de Deus. Então, quem mexe com a criança, Jesus falou, que escandaliza um dos pequenininhos, seria melhor ter amarrado no pescoço uma pedra muito pesada e ser lançado no fundo do mar. Jesus que falou isso. Né? Tal é o nível de escândalo e de consequência que isso trará no dia do juízo final. Mas, então, voltando aqui, Isaías 63, nós experimentamos sim o cuidado de Deus diário. O anjo, a presença do anjo que nos salva. E diz aqui, ele nos acompanha e nos conduz, como fez com eles no tempo passado, né? Então, conforme Hebreus está fazendo com isso agora no tempo presente, está cuidando de nós, dos nossos filhos, né? A gente está, cedinha, eu amanhece orando pela Sofia, pelos meus filhos, a gente vai dormir, a gente ora pela Sofia, pelo Gerno, né? O Anderson, pelos nossos filhos, oramos pelos irmãos, porque a gente sabe disso, que somente o Senhor para cuidar, para livrar, né? Sofia, outro dia, alguém lá sem freio, saiu para dirigir o carro sem freio, bateu na lateral do carro dela, podia ter sido um acidente fatal, né? E alguém que não tinha nem dinheiro para arrumar o freio, ainda precisa arrumar o carro, e o que, que vai fazer numa situação dessa? Mas o perdeu, né? Ele não vai arrumar, mas o quê? Pelo menos o anjo do Senhor estava lá para proteger. Então a gente ora, e a gente não pode fazer nada por quem está longe de nós, por alguém que está... A gente não tem o controle, né, da vida, mas a gente pode orar para que o anjo esteja acompanhando, conduzindo no tempo presente, em todo sentido. E Oséias 13 também sim fala que Deus está zelando, Deus está cuidando de nós, até no tempo do deserto, como falava no sentido do povo no passado. O deserto tem um momento difícil, né? Que a gente está passando por uma tribulação, por uma situação de tentação, às vezes é uma aprovação mesmo, permitida por Deus, né? Mas a gente pode experimentar o cuidado de Deus. Eu acho que isso é uma coisa que o crente tem que valorizar bastante. Mesmo na hora do deserto, na hora de uma dificuldade, a gente tem a segurança da presença do Senhor conosco. É na hora que ele carrega a gente, né? E tem muitas ilustrações, pessoas que contam sobre esse cuidado de Deus, ou pensando que Deus deixou de cuidar num momento difícil, né? Aquela ilustração que a pessoa chega no céu, fala, mas Senhor, por que que naquele momento mais difícil da vida, olhando tipo assim os passos na areia, né? Por que que eu não estou vendo os passos do Senhor ao meu lado? Aquela hora mais difícil, né? Ah, aquela hora eu carregava você, isso, né? Eu carregava nos braços. Então a gente tem realmente essa confiança, a gente tem essa experiência, só o crente tem essa experiência de que o Senhor está cuidando, especialmente nos momentos difíceis da vida. Então vamos orar. Orar é confiar no Senhor, orar é nos achegar ao Senhor com o coração íntimo a Ele. E é, então, experimentar o seu cuidado diário, como Moisés falou assim, assim como ele cuidou do povo, né, nós podemos dizer, como o profeta está dizendo, ele está cuidando, ou como a promessa de Jesus, né, eu estou convosco todos os dias. Isso significa que o Senhor está presente, cuidando de nós, como as meninas dos olhos. Às vezes a gente vai falar assim, ó, tá tarde, tem que dormir, né? Vou colocar as meninas para dormir. As meninas dos olhos. É aquilo que a gente cuida mais, protege mais. Assim, Deus está cuidando de nós. Nós somos as meninas dos olhos de Deus. Ele nos ama
E ele tem cuidado, e ele tem nos prometido que está cuidando de nós em todo o tempo.